Opa, tudo bem? No vídeo de hoje eu quero falar a respeito desse boss aqui, né, do evento. Basicamente, existem dois tipos de jogadores que fazem ele, aqueles que têm o dano suficiente e os que não têm dano. Eu tô enquadrado nessa segunda categoria e quero mostrar como que um Shadow Destroyer, né, ou um Reaper Destroyer, consegue um desempenho satisfatório aqui nele. Eu digo assim que não tenho o dano suficiente porque eu dependo bastante do meu especial, né? Se eu não utilizar ele, principalmente na fase final, acabo não tendo o DPS suficiente, porque é só 1 minuto que você tem, e conforme você vai passando de fase, ele vai aumentando o HP. É o mesmo chefe que você enfrenta em MSP, só que ele está aqui um pouco mais simplificado. A estratégia que eu uso não é a única que existe, e de fundo vocês vão estar vendo, né, eu enfrentando esse chefe, as três fases, não foi uma run perfeita. Teve vezes que eu consegui me sair um pouco melhor, assim, mas o importante é que dá para fazer. Eu consegui pegar o outfit do jogo. E a mecânica dele, ela se resume a quatro ataques, com apenas uma variação que seria o terceiro. O primeiro ataque dele vai sempre ser um retângulo frontal, é o ataque mais difícil de evitar, porque é o mais rápido. Quando ele aparece, você já tem que dar um jeito de anular ele, ou se defendendo, né, bloqueando, que nem eu fiz ali com o Tab, ou usando iframes. É muito importante que você não seja acertado por nenhum golpe, todos os ataques causam CC em você. Então, um errinho e ele vai ou te dar knockdown ou knockback, e aí vai acabar com o teu DPS, provavelmente você vai wipar. O primeiro ataque é esse retângulo, então frontal. O segundo ataque é uma meia-lua. É um ataque mais fácil de contornar, ele não é tão rápido, mas é um boss que requer que você preste bastante atenção no tempo. Então o primeiro é um golpe rápido, o segundo é um golpe lento. Você não pode tentar evitar esses golpes com o mesmo tempo, senão você vai levar o golpe. Então o primeiro é rápido, o segundo é lento. O terceiro ele improvisa. Ele pode ou castar um círculo completo ao redor dele, ou puxar um retângulo que vai até o fim da tela. Então uma coisa que eu faço é eu bloqueio os dois primeiros, e logo que ele termina de aplicar o segundo golpe, eu já começo a me deslocar para um dos lados, na expectativa do que ele vai fazer. Nessa primeira fase não faz muita diferença o que ele vai fazer, porque ele não tem tanto HP. Se ele puxar o círculo completo, você tem que bloquear esse círculo, e eu fico metralhando o Tab. Se ele puxar o retângulo, é só você sair da frente. O quarto ataque é um AOE aleatório que ele puxa. É só você evitar de ficar próximo desses círculos, né? Porque ele vai castar um relâmpago. Logo que ele termina de castar o relâmpago, ele repete: retângulo para frente, meia lua, improvisa ou um círculo completo ou o retângulo até o fim da tela e depois o AOE em área. Ele faz isso sempre, sem parar. A parte que vale a pena falar é que assim, pro segundo boss e pro terceiro, eu preciso usar ali o meu especial. Então eu sempre casto quando ele puxa o retângulo, porque eu tenho mais tempo de ação. E não adianta tentar bloquear o Ember Stomp, mesmo que ele te proteja contra CCs normais, ele não vai te proteger aqui. Mesmo dentro do Ember Stomp, você vai levar knockdown, vai levar knockback. Então tem que tentar evitar mesmo. Bom, e é basicamente isso. Eu vou ficando por aqui. Dê um ok se você gostou do vídeo, um dislike se não gostou. Eu sou o TK e a gente se vê no próximo vídeo.